Fala galera, beleza? Mais uma vez aqui estou com a máquina de lavar Electrolux. A última manutenção que eu fiz nela, o rolamento dela já estava ruim, estava fazendo muito barulho, só que agora começou a vazar também o retentor. Então hoje eu vou mostrar para vocês aí como trocar o retentor e o rolamento dela. Esse conserto aqui ia ficar por volta de R$ 400 para pagar para arrumar. Eu gastei em volta de R$ 50 rolamento e R$ 70 rolamento e retentor. Só que daí vai precisar de uma chave especial para poder soltar o meio dela aqui, soltar o cesto dela. A chave, lá no mesmo lugar onde você compra o rolamento, por faixa de uns R$ 35 a chave, para poder soltar aqui o cesto dela. Mas como eu tenho vergalhão aí, Pito 10, eu vou fazer uma adaptação aqui. Mas você pode estar comprando a sua chave e estar fazendo sua manutenção. Agora eu vou mostrar para vocês aí como faz a substituição do rolamento e do retentor. Vamos ver se vai dar para mostrar para vocês aqui a situação que está o rolamento dela. Está fazendo muito barulho. Bom, então vamos começar aqui removendo esses parafusos para poder estar removendo essa tampa dela, da máquina, primeiramente aí. Ó, depois de removido, vamos retirar aqui o chicote da placa. Bom, depois de ter soltado aqui todos os terminais, ó, agora vamos remover a tampa. Para não atrapalhar. Ó, ela tem essas travinhas aqui, ó, que você solta com a mão mesmo. Além dos dois parafusos, só isso. E agora a gente vai precisar tirar esse parafuso 10 que tem aqui dentro. Tem um parafusinho 10 lá dentro. No fundo do cesto, vamos precisar tirar ele. Aí ou você compra a chave ou você faz uma adaptação aí igual eu vou fazer. E aí galera, ó, eu já fiz a chave lá. Ficou desse jeito aqui, ó. Soldei o pedaço de vergalhão aqui para fazer a alavanca. E na ponta aqui eu esmerelhei ele para entrar o pito. Fiz a chave quadradinha para poder entrar o pito, fazer o encaixe do pito. Mas não vale a pena você comprar, fazer essa chave aqui não. A chave dessa aqui custa, na loja lá, custa uns 25 a 35 reais. Não pensa em comprar. Se você mesmo for fazer o serviço, gastar R$ 400, vamos dizer aí, gastou 70 com rolamento e o retentor, mais 30, vamos dizer aí, da chave, vale a pena, economiza ainda R$ 300 aí.
Eu fiz porque tô mexendo com obra, eu tenho uns pedaços de vergalhão lá, aí eu acabei fazendo ela. Bom, agora com essa chave aqui nós vamos tirar o parafuso lá do meio lá. Ó, vamos colocar a chave aqui dentro. Eu perdi o pito 10, ó. Eu vou tentar soltar com 11. Não é muito apertado o parafuso lá não. Eu acredito que dê para soltar. Olha lá, parece que já está até solto. Vamos retirar o parafuso. Agora vamos retirar o batedor aí, ó. Bom, agora vamos para o próximo passo. Já desmontamos aqui dentro. Eu tô aprendendo com vocês aqui, eu nunca mexi não. Então se eu errar aqui, vocês vão ver o erro para não cometer. Vamos virar ela aqui para ver o que nós vamos soltar por baixo. Vamos retirar aqui a proteção da correia. Vamos remover agora a correia aqui, ó. A gente puxa a correia para fora e gira o motor. Vamos retirar esse cabo de aço aqui, ó. Puxa para cima. E agora vamos retirar esses 4 parafusos 13 aqui. Bom, ainda não saiu, hein? Vou retirar aquele parafuso 13 que está lá dentro, para ver se é ele que está segurando. Esse parafuso aqui, ó. Vou remover ele, para ver se agora o motor sai. Bom, galera, não saiu ainda. Eu vou remover esses 4 parafusos aqui, para ver se eu tiro o conjunto inteiro. Tem 2 10 aqui ainda segurando. Vamos ver se vai sair o conjunto inteiro agora.
Então, galera, agora para soltar aqui o cesto, esse parafuso aqui que a gente solta ele, mas não tira ele inteiro, porque aqui dentro tem uma cunha. Aí você deixa ele para o alto assim, depois você bate nele, ele vai afundar a cunha, aí para poder liberar o cesto, senão ele não libera. Eu já bati a cunha para baixo e liberou o cesto aí, ó. E a cunha é essa aqui, ó, que fica lá dentro lá. É por isso que ela não solta. Tem que bater ela para baixo, porque ela é chanfrada. Quando aperta ele prende. Aí quando bate ela para baixo, ela solta o cesto. Olha a situação aí da máquina por dentro, como que ela fica suja. Olha a quantidade de sabão que não dissolve, que fica no fundo. Agora é bater aqui no eixo para poder soltar ele para baixo, puxar o eixo inteiro para baixo lá. Bom, agora depois de ter soltado a cunha, é só vir aqui embaixo agora e puxar o conjunto aqui do eixo. E o rolamento é esse aqui, ó. A gente vai ter que trocar. Esse aqui vai dar trabalho para tirar, hein? Bom, já tiramos o conjunto aí do eixo. Agora, para fazer a substituição do retentor, vamos soltar aqui, ó. Vamos afrouxar aqui o motor. Não precisa tirar ele todo, não. E agora aqui, vamos soltar aqui essa flange, ó. E o retentor tá lá dentro. Ó o retentor aí, a situação que tá ruim. Tudo sujo, vazando. Bom, agora para tirar o rolamento aqui, ó. Agora vai ter que bater aqui para poder sacar essa peça aqui, ó. Vamos ter que tirar essa peça aqui, que é onde é presa o rolamento. Agora tem que bater aí, segurar ele numa moça, alguma coisa aí. Botar uma talhadeira aqui, bater no meio até sair. Aí, galera, ó, eu achei essa maneira aqui de tirar ele, ó. Eu coloquei ele aqui na moça, coloquei a talhadeira aqui, ó, e bati. Ele saiu fácil, não foi difícil de tirar, não. Ó, terminei de retirar ele aqui. Ele fica dessa forma aí, ó. Agora tem que tirar o rolamento daqui de dentro. Agora é só bater nele que ele sai também. Olha o barulho que estava fazendo. Rolamento novo no lugar agora. Rolamento novo é esse aqui, ó. Então vamos passar um pouquinho de graxa. Com calça e bate, ó. Pronto, é só para ele chegar mesmo até o final. Ó, não estragou o rolamento, tá macio. Agora é só colocar ele no lugar e fechar. Ou se você quiser preferir colocar o rolamento aqui também, ó. Aqui ele sai fácil, aqui. Se eu bater ele sai fácil.
colocar o rolamento aqui e depois colocar o suporte aqui do fechamento, também dá no mesmo. Eu acredito que fica até mais fácil na hora de bater aqui, ó. Dá no mesmo. Aí você faz aí da maneira que você achar melhor. Bom, agora é só montar. Só que antes de montar eu vou fazer uma limpeza aqui dentro. Tá muito sujo de sabão. Vou limpar com detergente bucho. Eu já mostro o resultado para vocês aí. Sua máquina não está limpando direito, ó. Olha o tanto de sujeira que fica aqui dentro. Muita sujeira. Isso que eu já limpei bastante, ó. Olha o cesto como é que fica. O cesto fica muito sujo. Eu vou lavar tudo isso aqui para depois estar montando de volta. Tanto de sujeira, ó. Isso que eu já limpei bastante, ó. Isso aqui tudo saiu da máquina. Pedaço sabão que não dissolve, com fiapo de roupa. Isso aqui tava tudo entupido, entendeu? Eu já limpei bastante. Aqui atrás nem se fala. Olha a situação que tá, ó. Isso que eu já limpei. Vou dar mais uma limpadinha aqui para ver se melhora mais um pouco. Aí você põe a máquina, a roupa na máquina, acha que ela não tá limpando bem, mas é por conta disso aqui, ó. Sujeira, muita sujeira. É bom uma vez por mês estar deixando ela de molho aí no cloro, joga uma panelazinha de água quente junto, para a água ficar morna, e depois colocar para bater ela sem roupa. Isso aí, ó, já consegui limpar um pouco, ficou um pouco de sujeira ali que não quis sair, tem que deixar de molho. Aqui eu já consegui tirar bem a sujeira, ó. Que aqui é lá é plástico, grudou, aqui acho que é alumínio, aqui. Não sei que material que é esse. Acho que é plástico também. Aqui saiu com mais facilidade. Agora vamos começar a montar ela de novo, para poder eu estar fazendo a limpeza aqui externa. Senão vai começar a sujar tudo o cesto novamente. O primeiro passo aí, antes de colocar o maquinário, é colocar o retentor de volta. Vamos colocar ele aqui, ó, esse lado para cima. Bom, o retentor está encaixado. Agora vamos pôr o calço aqui do retentor, que vai segurar o retentor. Ele vai prender o retentor lá. Agora vamos apertar novamente o motor. Ele vai travar aqui, ó. Beleza, agora a gente já pode entrar com o maquinário. Eu já passei um pouquinho de graxa aqui bem pouquinho mesmo, no eixo. Agora vamos pôr ele dessa forma aqui, ó, onde esse bracinho aqui vem prendendo o cabo de aço, que é a posição correta dele. Bom, agora é só parafusar.
Antes de virar ela, eu já ia esquecendo, vamos pôr logo a proteção aqui da correia. Daí a gente já vira ela de uma vez só. Ó, no começo lá eu tava tentando tirar isso aqui batendo. Tava tentando tirar batendo, não ia sair nunca, porque ela tem essa chaveta aqui por baixo, ó. Como eu não trabalho com máquina, eu nem imaginava que tinha uma chaveta aqui por baixo para tirar o cesto. E eu procurei vídeo, procurei, ninguém falava que tinha uma chaveta por baixo, até que eu achei um vídeo de um abençoado que falou que tinha uma chaveta. Agora eu vou passar aí para vocês mastigadinho. Você vai colocar o parafuso, ó, coloca o parafuso, e agora é só colocar a chaveta lá do outro lado. Ó, o parafuso está aqui, ó. Aí você vai pôr a chaveta dessa forma aqui, ó. A parte chanfrada aqui, ó. Que daí quando ela começar a apertar, ela imprensa o eixo. Aí prende o eixo. Beleza? Tá, vai ficar dessa forma aí, ó. Pessoal, eu tentei limpar isso aqui o máximo que eu pude. Não consegui limpar muito. Isso aqui é mais uma VAP. Eu não tenho a VAP aqui. É isso aqui que vai acontecer, ó. Quando você aperta, ó, ela fica aqui, ó. Quando você aperta lá, a chaveta vai entrando, ó, e ela vai fechando. Aí ela fecha e trava no eixo. Agora é só colocar ele lá dentro da máquina e apertar. Ó, agora é só apertar o parafuso 13 aí, que ele já trava o cesto no lugar. Ó, tá firme. Eu tava tentando tirar batendo lá. Só que daí não ia sair nunca. Bom, agora eu vou montar aqui o misturador. Ó, vou encaixar aqui. Aí o que eu vou fazer? Ó? Como é difícil de colocar o parafuso lá dentro, eu vou colocar o parafuso aqui na ferramenta. Aí eu desço o misturador no parafuso lá. Agora vamos montar aqui o acabamento do cesto. Ó, essa parte aqui é onde vai a diluição do sabão. Vamos colocar ela para trás lá. Ela tem uns encaixes certinhos aqui, não tem como errar não. E outra que tem aqui os apoios da mola aqui, ó. É cada um virado para um canto. Não tem como errar. Bom, agora aí o mais difícil é estar fazendo a ligação aqui dos fios. Só que antes de fazer a ligação, eu vou dar uma limpada aqui, porque já vou fechar aqui a tampa, aí já não mexe mais aqui. Mas os fios, como eu estou gravando aqui, eu olho no vídeo novamente, como eu não sou acostumado a mexer com isso, eu olho no vídeo e vejo onde estava ligado cada fio. E não tem problema nenhum agora, na hora de ligar. Eu vou limpar e já volto. Ó, os fios, você vai passar ele aqui por dentro. Pegar ele aqui, ó.
passar até o chicote por dentro, por baixo. E encaixar ele aqui na lateral. E agora a ligação daqui, como eu não sei aonde liga, eu vou usar o celular aí para estar fazendo a ligação. Ó, já fiz a ligação aqui, ó. Como eu não sabia como que fazia a ligação, eu olhei no vídeo e fiz do jeito que estava no vídeo. Agora eu vou passar aqui devagar para vocês dar uma olhada. Aqui é o sensor da tampa. Aqui é o prestostato, fio preto e azul, e vermelho, e azul. Aqui é a placa. Aí ele corre aqui, ó. Laranja e cinza. E aqui, branco e cinza. Beleza? Agora eu vou terminar de montar a tampa. Ó, o pretostato aqui, para ligar ele, ó. A mangueirinha, ela é meio curta. Aí o que eu fiz aqui, ó. A mangueirinha que prende ele aqui, do lado de fora, ela vai aqui, ó. É igual esse outro conectorzinho aqui, ó. O que eu fiz? Eu apertei ele e empurrei para dentro. A mangueira ficou solta e ficou mais comprida. Aí eu peguei a mangueira com alicate, olha lá, encaixei lá e agora eu coloco a tampa. Essa mangueirinha aí depois, se você quiser abrir aqui, ó, você abre essa tampinha e prende a mangueira novamente aqui, mas é o jeito mais fácil. É isso aí, galera. Terminei de montar a máquina aí, agora vamos pro teste final, né? E agora, será que funciona? Ah, o botão também aqui do seletor também estava quebrado, eu já aproveitei e comprei um novo. Aproveitei já para comprar esse botão aqui do seletor. E agora vamos para o teste da máquina aí. Agora eu vou dar um grau nela por fora. Mas antes vamos fazer o teste dela aí. O que adianta montar e não funcionar? Vamos montar e provar que funcionou. Ó, já ligou, hein? Vamos ligar. Vamos selecionar aqui a água. Vou colocar no modo baixo. E vamos esperar encher agora. Bom, a máquina já encheu ali, ó. Eu coloquei no baixo. O prestatato ali funcionou certinho, ó. Tá no nível que eu coloquei. Esse botão aqui, esses botões tudo vende, né? Esse aqui acabou quebrando. Depois eu vou lá comprar um outro botão desse aqui. A máquina já melhorou o barulho dela. Já não tá mais aquele barulhão. Não deu vazamento embaixo. Olha lá. Não deu vazamento nenhum. E agora eu vou colocar ela para centrifugar, né? O pessoal fala que não existe força centrifugação. Vou entrar nesse assunto aqui porque teve um rapaz que discutiu lá. Mas por que vem escrito aqui? Então, só para deixar claro aí. Vou colocar no modo de centrifugação aí, para ver se ela vai continuar com o barulho do rolamento. Deu um giro aí, já deu para perceber que o barulho diminuiu bastante. Olha lá.
Bom, então é isso aí, galera. Já deu pra ver que o barulho diminuiu bastante. Tava uma roncação do caramba. E é isso aí. Agora eu vou colocar ela para encher novamente. Eu vou deixar ela de molho. E vou aproveitar essa água de molho aí. Eu já vou pegar de dentro aqui e dar uma limpada nela. Só que quando eu colocar a água aqui, galera, fica atento aí para você não enfiar a mão dentro da máquina com ela ligada na tomada. Pode dar choque isso aí, hein? Eu desligo da tomada e utilizo a água aí para estar limpando ela por fora. Beleza? Então é isso aí. Mais um vídeo finalizado. Vou ficar por aqui. Espero ter ajudado alguém. E até o próximo vídeo. Valeu!